Indicações de canais YouTube. Hoje, no Bate-Papo com os Marios. Olá, pessoal. Hoje estamos aqui no TTD Brasil, o maior congresso-feira do sul do Brasil. Estamos aqui com o Jeff Dutra. Olá, pessoal. Tudo bom? Aí, fotógrafo, palestrante do TTD. Fotógrafo não, videomaker. Videomaker. Não faça as fotos. Opa! Vai no automático, né, cara? Automático, cara. A foto é só o início do que eu faço. Oh. Eu faço 24, 30 Ele que faz direção de fotografia. Direção de fotografia. Videomaker, Jeff Dutra. E palestrante do TTD Brasil. Estamos aqui também com o Gobato, palestrante do TTD Brasil. E aí, galera, beleza? Bom? E aí, o que vocês têm pra gente de indicações de que vocês consomem de YouTube? Porque assim, hoje em dia é muito conteúdo, é muito canal, todo dia lança alguma coisa nova e a gente fica meio perdido, assim. É legal ter alguém que a gente goste, alguém que a gente tenha referência, igual vocês. Que a gente admire. E pra saber o que vocês consomem pra compartilhar com a gente, hein? Gobato, começa lá. Bora lá. Eu queria indicar, então, um canal que eu sigo faz, acho que um ano e pouquinho. É do Gary V, Gary Vaynerchuk. É um criador de conteúdo. É um dos mitos aí da criação de conteúdo, de entregar valor, de gerar valor. Trabalha com empresas gigantescas. E ele fala muito sobre produtividade, sobre otimismo, sobre também a produção de vídeos, de conteúdo, como fazer, onde, como distribuir. E é um cara que vale a pena seguir. Eu sigo ele não só no canal do YouTube, sigo ele em todas as redes. E agora eles têm também um perfil do Instagram. O Instagram dele é muito legal. É, um perfil muito do Instagram legal. Em português. Então, pra galera que não tem aí a fluência no inglês, vale a pena também dar uma olhada lá no Gary V português, um negócio assim. Massa. E Jeff? Cara, tem um cara que eu sigo no YouTube que é o Peter McKinnon, lá do Canadá. É um canal que, quando eu tava começando meu canal, foi uma das pessoas que me inspirou no canal. Conheci ele através do Cassie, né? E hoje é um do, em termos de videomaker, é um dos que eu mais assisto, assim. Massa. E aí, Mário? Eu? Bom, até puxando aí o bate-papo que a gente bateu com eles aqui, você pode voltar no nosso canal e assistir aí o bate-papo que a gente falou sobre curso online. Dá uma indicação do cara que ensina todo mundo no Brasil aí. Talvez você não conheça, o Érico Rocha. Tem um canal no YouTube, tem Instagram. E é o cara que ensina todo mundo que aparece na propaganda da sua timeline aí. Deve ser ensinado por esse cara. Quem não ouviu em 6 em 7... Só diga agora, se tá tocando o player no seu celular, 6 em 7. 6 em 7, agora vai começar a aparecer. Vai aparecer na sua timeline agora. Fórmula de lançamento, Érico Rocha. Todo mundo conhece esse cara aí. Pô, eu vou recomendar de foto e vídeo também o que eu tô seguindo há pouco tempo. E, cara, ele faz um vídeo criativo. É o Potato Jet. Potato Jet é o canal dos Estados Unidos. Acho que é dos Estados Unidos. Fala inglês, eu não sei de onde que ele é. Mas ele é bem criativo, ele apresenta o conteúdo de uma forma leve, descontraída. Eu acho bem legal como ele apresenta os conceitos de vídeo e apresenta os equipamentos de uma forma meio como o Casey, o Peter McKinnon. E é um jeito legal de acompanhar conteúdo e ele também tá indo nessa vibe, tá crescendo. Vale a pena seguir. Oi, mais uma indicação aí, pessoal. Faça curso de inglês, a gente só indicou o canal que fala inglês aqui. Tirando você, dele. Né? Cara, pra fechar aqui, eu quero indicar dois canais do YouTube muito bons, que é o do Jeff Dutra, muito bom, o canal do YouTube, e do Gobato, que é o Fotologia, ele tá sempre lá dando dicas. Ah, e tem um também, que é dos Irmãos Marios. Obrigado. Pensei que você ia me esquecer. obrigado. Que é um canal muito legal. Olha, eu adoro, não perco nenhum vídeo deles, cara. Nunca. Beleza, inclusive, obrigado, pessoal. Recomendo aí também o canal dos Irmãos Marios, é realmente muito bom. E assistam o vídeo que a gente fez da TTD Brasil pra dar umas risadas, ou assista lá, mas você vai isso. Gostar. Isso. Valeu. Valeu, pessoal. Valeu, obrigado. Pessoal. Um abraço. Tchau, tchau. Além disso, o TTD Brasil faz doações a comunidades carentes a cada edição. Um evento único, que hoje é considerado o maior congresso de fotografia do sul do país. E que em 2020 já tem até data para acontecer novamente. E a data, inclusive, da próxima edição já está marcada. É dia 19 de agosto, Dia Mundial da Fotografia.